E aí, pessoal, beleza? Galera no vídeo, eu vou entrar pra vocês mais partidas online em Dragon Ball Fighters. E hoje, pessoal, vamos jogar aqui com um guerreiro mais forte de Dragon Ball, poderoso Yantia. Bom, pessoal, brincadeiras à parte, vamos então conferir um pouquinho agora com o Yantia algumas partidas. Eu, pessoalmente, sempre gostei bastante dele em Dragon Ball Fighters. Na época da Season 1, ele era muito bom, era muito utilizado para utilizar em combos como assistência. E também ele tem uma combinação muito legal do Level 1 pro Level 3, uma combinação super legal. Na época da Season 1, era muito mais forte, mas eles deram alguns ajustes, nele foi um pouquinho, mas mesmo assim é possível utilizar e de qualquer forma é bem interessante. Então, como sempre, vou utilizar na minha equipe principal o novo personagem aqui. Vamos ver como vai ser, eu acho que vai ser bem divertido. É até um personagem que eu gostaria de deixar um tempo na minha equipe principal. Eu sempre achei ele muito divertido, o Yanji, apesar que ele é também um personagem um pouquinho limitado em questão de combos, mas enfim, vamos começar e jogar com esse grande Yanji aí nas partidas. Beleza, galera? Vamos então começar a partida. Vamos enfrentar uma equipe bem forte com o Vegito Blue, Gohan Super Saiyajin 4 e um Goku Shin Superior. Uma equipe realmente vai ser bem tensa, mas acho que vai ser divertido, né? Espero que eu não esteja muito enferrujado, tava ficando bastante em Dragon Ball Legends. Acho até curioso que essa equipe do oponente eu vi algumas vezes em algumas partidas ranqueadas. Por mais que não é a melhor equipe lá no Legends, é meio curioso. Mas enfim, vamos lá. Tava com um pouquinho com atraso comum, beleza? Já começamos aqui bem. Ótimo, já vamos fazer aquele baita dano. Vamos lá, Yantia, ajudando com o bio básico. Nice, sempre gosto de começar muito bem com esse combo. Isso, vamos com tudo. Já vamos tirar a metade da barra de vida do Vegito. Vamos ver o que ele vai fazer. Ele vai trocar. Ok. Ih, soltei a defesa. Tudo bem. Acho que ele ia trocar. Eu tava preparando pra dar uma punição. Ok, ele dropou o combo. Ok. Opa! Nossa! Agora sim, agora fiz uma jogada legal. Tá, eu vou. Vamos. Nossa, dropei. Beleza. Ótimo. Foi no timing certinho. Vamos lá, Deus Yantia. Vamos ver se eu consigo pegar ele de surpresa. Ah, não consegui. O Yantia, ele tem um ataque legal com o ataque do lobo dele, que eu sempre esqueço o nome em português. Sempre lembro em inglês, mas esqueço em português. Ok? Eu preciso me acostumar um pouco com o Yantia, faz muito tempo que eu joguei com ele. Ah, esqueci que ele tem esse ataque de overhead. Nossa! Ok. Ih, Deus Yantia! Deus Yantia mostrou que sabe. Mas tudo bem. Ai, caramba, beleza. Vamos lá, Goku. Ok, não sei o que eu ia fazer, mas deu certo. O que importa é que deu certo. Tá, eu vou utilizar o Dragon Rush, ver se ele vai pular. Ok, ele não tava esperando. Também eu tenho esse problema de não reagir pro Dragon Rush. Sempre tem esse problema, é muito comum comigo. Vamos lá, usar o Command Grab. Boa, nossa, jogou muito bem. Ok. Ainda bem que pelo menos ele não está. Ah, eu devia ter feito a punição. Mas uma coisa que pelo menos tá tranquila é que o oponente não tá aumentando o level do level 3 com 100% de dano, o que é uma coisa até mais tranquilo. Beleza, perdi o Goku de superior, essa partida tá um pouquinho mais complicada pra mim, mas sobrou o grande salvador, Gogeta Blue, e já, não, salvador, e aí, caramba. Tá, eu vou ter que utilizar Spark, eu queria utilizar um pouquinho depois pra fazer um combo, mas acho melhor pra deixar ele mais longe. Ah, tava só esperando o momento que ele ia fazer isso. Eu vou de. Não sei se level 5 vai matar ele, eu acho que não, mas como eu tava com 7 barras de energia, por que não gastar, né? Ok, não vai matar, mas eu acho que eu vou tentar utilizar o Dragon Rush se ele não conseguir reagir a tempo, a menos que ele utilize o counter, né? Logo que ele levanta. Vamos ver. É, na verdade. Boa! Na verdade, eu tava achando que ele ia utilizar o counter pra se levantar. Mas tudo bem. Ok. Pior que a equipe dele, pelo menos, né? Em questão disso. Boa! Ah! Nossa! Eu tinha dropado o combo, mas ele não conseguiu reagir. Não sei por quê, mas tudo bem. Beleza, vamos tirar então o Gogeta Super Saiyajin 4. Beleza, até que dá pra fazer um comeback, mas vai ser um pouquinho difícil. O oponente ainda tem Sparking. Eu vou dar uma. Vamos ver se vai pegar surpresa. Ah, boa!
Ok, o comeback tá indo bem. Tá, eu não vou fazer nada com o Goku de superior, eu tenho medo que ele possa. Ah, como automático! Ok, foi um bom comeback, gostei da partida. Vamos ver se ele vai topar uma revanche e vamos ver se a gente consegue jogar com esse Yantia aí. Beleza, galera, topou uma revanche, vamos lá. Espero que consiga jogar dessa vez com Deus Yantia. Nossa, olha esse. Ah, meu Deus. Esse segundo ataque leve do Goku X Superior é uma coisa muito roubada. Boa. Ele não consegue reagir a tempo Drug Dragon Rush, igual eu. Vamos lá, então, sofrer o dano. Ai, dropei. Boa, nice. Beleza, tiramos o Vegito, que é o meu grande trauma de partidas online aqui no Fighter. Você sabe muito bem que eu tenho o trauma do Vegito, eu tô indo com tudo pra tirar ele da jogada, então tranquilo. Vamos lá, Super Saiyajin 4. Boa, nice counter, muito bom. Eu acho que eu vou tentar utilizar agora o ataque aqui, ó. É, funcionou. Que ele me punir, porque, como você sabe, é muito fácil de punir isso e. Agora eu tô tomando o máximo de cuidado possível para que eu não fique utilizando isso. Que vocês viram que algumas partidas online eu meio que abusava um pouquinho disso. Então, tô tentando tomar cuidado para não acontecer isso de novo. Ah, esqueci que nessa distância é meio diferente. Ótimo, ele tava atacando, tô tranquilo. Ai, não. Ah, tudo bem, ele não conseguiu reagir a tempo, mas sabe como é, Goku é superior. Beleza, tamo indo bem. Agora só falta o próprio instinto superior também. Que agora, sempre que eu enfrento um, eu fico com mais calma. Porque às vezes só um vacilo que você fizer. Já era. Tudo bem, tranquilo. Eu só fico com medo do comeback. Porque o instinto superior, realmente, se você não tomar cuidado, vai tomar muito dano. Ele ainda foi nerfado, mas mesmo assim ele causa muito dano. Ai, caramba, nossa, fiquei perdido. Ok. Nice, não vou utilizar a combinação de level com level 3, eu acho que é muita barra pra gastar, então normal, vamos normal. Deixa eu ver uma coisa. Ah, não consegui. Eu quero utilizar o ataque do Wolfang Fish, né? Dá pra você fazer uma pegadinha bem legal, se ele não estiver preparado pra isso. Beleza. Nice, peguei ele de surpresa. É ok, eu fiz o combo sem querer, vocês viram aí, não foi proposital que eu fiz aí, tá? Foi algo muito acidental, mas tudo bem. Spark, nice. Ixi, não vou conseguir matar ele. Spark tá recuperando a vida. Overhead. Boa, tô indo bem nessa partida. Nice, vamos pedir então uma terceira e última partida aí contra ele, vamos ver se ele vai topar. Mas tamo indo bem nessas partidas. Beleza, galera, ele topou, então vamos aí. Vamos já começar bem agressivo contra esse Vegito. Ai, a perninha maldita do Vegito. Deixa eu mudar aqui, vou começar com esse aqui. É, esse aqui acho que não vai. Nossa, dropei o combo. Nossa, é, ok. Nossa, dropei de novo. Ei, Goku, instinto superior. Maravilha, tiramos já o Vegito, já fico menos pressionado novamente. Ah! Ah, cara, tá muito bom. Eita! Boa, jogou bem. Acho que ele ia me punir com esse Super Dash que eu fiz. Ótimo. Eu achei que ele ia utilizar o DP, né? O DP tem que tomar muito cuidado porque se você for atacar ele fica invencível. Então eu tava esperando que ele ia fazer isso. Vamos lá, acho que não matou. Não matou então. Bora, Deus Yantia! Será que você ganha do Goku instinto superior? Será que você também tem o instinto superior e ninguém sabe? Pode ser, né? Agora me faz lembrar que no Xenoverse 2 eu fiz uma criação do Yantia instinto superior. Tipo, é bem fácil fazer. Ah, fiz como automático, mas tudo bem. O Yantia é realmente limitado, então. Não tem muito o que fazer. Overhead. Fazer um combo que eu meio que inventei. Na verdade, não sei se é bom. Mas é um combinho que dá dano. Nossa, olha o Deus Yantia! Como ele vai? Brabíssimo! Solou o Goku superior. Mas enfim, galera, basicamente é isso. Espero que vocês tenham gostado. Foi ótimas partidas, bem interessante com o Deus Yantia.
Eu acho que eu vou deixar ele um tempinho na minha equipe principal, só não sei o que eu vou tirar, se vai ser o Gogeta ou o Goku de Superior. Vamos ver. Mas comentem aí o que vocês acham do Yanji em Dragon Ball FighterZ. E caso você não estiver inscrito aqui no canal, se inscreva se quiser conferir mais novidades, notícias e gameplays voltado a jogos de Dragon Ball, seja jogos console ou jogos mobile. E é isso, galera. Valeu e até o próximo vídeo.